Fala pessoal, tudo certo? Beleza com vocês? Bem-vindos ao canal Viver Games, eu sou o Bebê e hoje estamos aí na Assassin's Creed Valhalla. Hoje, o que nós vamos fazer? Coisa simples, nós vamos atrás da Ordem dos Anciões, beleza? Vou fazer um vídeo para cada ancião da Ordem, tá? Que eu ainda não matei, lógico, né? Porque alguns já morreram durante a história do jogo, né? Vocês acompanharem, vocês viram, foram bastante, não foram poucos, mas ainda faltam alguns. Acho que deve faltar uns 5 ou 6 no máximo, não tenho certeza da quantidade. Já vou ver isso aí com vocês também, beleza? E isso é o que eu vou fazer agora, tá? Então, dependendo da quantidade, vai ser aí 6 vídeos se faltar 6 anciões, beleza? Os vídeos dos anciões vão ser lançados um dia sim, um dia não. No caso, hoje é terça-feira, então amanhã esse vídeo tá indo pra vocês, depois outro... Deixa eu ver, terça, quarta, outro na sexta, e assim por diante, beleza? Até completar toda a ordem dos anciões, né? Lembrando, eu tô com a minha armadura Shinobi, eu fiz um vídeo sobre essa armadura aqui, tá? Referente a essas espadas aqui também. São muito apelativas, tá? Essa armadura e essas espadas aqui. Quem puder, eu aconselho a comprar, tá? Porque a Ivor fica numa velocidade estupidamente alta... E com um poder de ataque muito bom também, combinando as duas espadas, beleza? Então vamos lá, deixa eu sair do modinho foto aqui, né? Então, o primeiro ancião, né, que eu tô indo atrás, é o óleo, tá? Vamos ver quantos vão faltar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, contando com o paizão, né? Então tá. O que eu sei, tá? O óleo, ele tá exatamente... A pista dele se encontra exatamente onde a gente tá aqui. Tá? Uma das pistas. Alguns desses aqui vão ser liberados. Esses aqui, ó. Vão ser liberados de acordo com a gente vai... esses aqui não. Esses aqui vão ser liberados de acordo com a gente vai detonando com os outros secundários aqui. Beleza? Então vamos atrás da pista do óleo aqui. Que se encontra nessa casa aqui. É aqui onde se encontra a pista dele. Vamos lá. Não tô a fim de me meter em encrenca, então vou evitar lutar. Eu disse que eu ia evitar lutar, mas às vezes não rola, né? É sério? Não vai driblar sua sina. Jesus está do lado. Opa! Ainda bem que meus reflexos são rápidos. Vale, não esperou carregar. Gente, esses caras são cabeça dura, hein? A mentira que ainda tem. Ah, aquele cara lá é. Nossa! Tá, eu vou cair fora daqui que esses caras não valem a pena. Vamos fazer o que a gente veio pra fazer. Enterrada, preciso chegar ao outro lado. Ai, ai. Vamos detonar com esses caras aqui. Tem jeito. Vou te encher de porrada. Pronto. Tô livre desses caras. Agora vamos subir aqui. Ali, achei.
Pronto. E a pista, então, a primeira pista do nosso queridíssimo óleo tá aqui dentro. Tá no andarzinho de cima aqui, só subir a escadinha. Ih, subiu o lado errado? Subiu o lado errado, tá do outro lado. Aqui, ó. Coletar. Pronto. Ah, não era o óleo, era a foice. Me equivoquei legal. O tempo todo falando óleo e era a foice. Mas beleza. Já temos a localização da foice, tá? Localização da foice, então, no nosso mapa. Vamos dar uma olhada aqui. Gente do céu, por que tá tão longe? Tá aqui, ó. Lá em Colchester. Tá? É onde se encontra a nossa queridíssima foice. Então agora é simples, né? Como a gente já tem a localização dela, é só a gente ir até onde ela tá e, infelizmente, acabar com a vida dela. Ninguém mandou se meter numa ordem que mata inocentes, né? E quer dominar o mundo. Mas, né, escolha as escolhas, cada um com a sua. Tem que tomar cuidado com uma coisa, tá? Mentira que esse cara tava aqui em cima. Que coisa. Ué, tem mais aqui em cima? Tem nada. Uma coisa que tem que tomar um pouco de cuidado, tá, com os anciões é que eles fogem de vez em quando, tá? Então tem que se ligar nesse detalhe. Às vezes quando tu começa uma briga ou algo assim, ai, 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 achei que ia me matar, eles acabam fugindo pra tentar se salvar. Ai, caramba, é cheio de guarda aqui. Olha lá, fugindo, ó. Tá vendo? Irmãos, vamos pôr um fim nisso. Então, eu diria que a melhor chance de pegar ele seria no modo furtivo. Caraca, o bichinho corre, hein? Ah, já chega. Ah, não dá pra usar. Não deu pra usar meu gatilho. Que coisa. Eu ia usar a cordinha pra puxar ela de volta e não rolou. Não mira nela. Bom, pelo menos o arco serviu. E executamos a foice. Os tais ocultos. É por eles que você se escraviza? Não me escravizo por ninguém. Apenas limpo a Inglaterra de sua corja, pelo bem do meu povo. Essa é boa. Você ouviu? As desculpas de uma mente escravizada. Mulher doida? Bom, acabamos então, né? A foice já era. Mais do que bom. E esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Tenha passado bastante informação para vocês de como fazer o melhor modo possível, apesar de eu não ter feito, né? Mas é isso aí. Valeu e até a próxima, pessoal.